toquei nela sem querer, ela gritou. Quem você pensa que eu sou? Ela falou. Bem que eu tentei acalmar, mas não adiantou ou não. Libere seus instintos, girl, vai ser legal. Menininha, eu nunca quis te fazer mal. Mas dia ela pensou e aceitou. Agora quem quer sou eu, ela falou. E eu tentei acalmar, mas não adiantou. Libere seus instintos, girl, vai ser legal. Menininha, eu nunca quis te fazer mal. Eu sei que respeito e consideração nunca tiveram nada a ver com o tesão. Tentei acalmar, mas não adiantou.